JB, tá vendo meu look? O Thiago vai mostrar que vestido bacana. Você pensa que esse vestido é da onde? Esse vestido é do Desapega Madame, da Cintia Oene, que faz aqui a cada 3 meses, mais ou menos, né, Cintia? Um bazar fantástico com roupas de marca, marcas conhecidas e, às vezes, de marcas mais simples. Então, quer dizer, tem pra todos os gostos. Aí eu experimentei esse vestido que serviu que nem uma luva, Cintia. Delícia quando serve, né? Muito! E aqui a gente passa raiva o tempo inteiro, porque a gente vê essas roupas maravilhosas, 36, 38, e não cabe. Mas em você ficou maravilhoso. Mas eu vi que tem vários tamanhos. Eu gostei de uns longos lá, 44, 46, 44, 46, e aí ia ficar grande. Tem muita opção de vários valores diferentes, marcas diferentes, e tem sapatos também. Esse sapato é um mil-mil. Um salto fino, baixinho, charmosérrimo. Cara de retrô, né? É muito lindo. E assim, Letícia, é uma delícia porque a gente compra a peça, a gente usa num momento delicioso, né? Um casamento, uma festa, com muita alegria. Só que às vezes você passa um ano, passa dois e não consegue repetir. Então, o que você faz com uma peça dessa? Uma peça cara, de couro ou de brilhos. Então, as pessoas o que fazem? Desapegam e a gente vende. Não é um brechó barato, porque as peças não são baratas. É para ser um brechó onde você possa comprar o teu sonho de consumo, que pelo valor dele, na época da loja, você não conseguiu. Uhum. E assim, não pensa que é coisa de 5, 6 anos atrás, não. É coisa nova, o pessoal desapega com gosto mesmo. E ainda ganha um dinheirinho para encher mais o armário, né? É verdade. O gostoso é essa mentalidade nova de aproveitar as coisas ao máximo. Às vezes uma roupa de marca que realmente você não compraria, porque não ia gastar aquilo naquele momento, ela aparece para você meses depois, já foi usada uma vez, duas, você usa, adora, paga muito menos e assim vai. Isso é uma consciência muito moderna e muito importante. Esses bazares agora estão em alta, né? Tem cada vez mais gente fazendo, né, Cintia? Sim, muita gente fazendo e agora até as grandes lojas virtuais estão, o Shop Together, por exemplo, a última página do jornalzinho dele, que saiu agora no inverno, diz que é para entrar no site e se informar para fazer o reuso. Gente, é muita roupa, é muito couro, é muito tecido, é muito sapato, que é produzido todos os anos a cada coleção. Uhum. E que fica... Pode se usando muito mais. Exatamente. É uma opção para quem... gosta de coisas de qualidade. As marcas que a gente trabalha são marcas muito especiais. As nossas clientes são chiquérrimas, são pessoas... As nossas fornecedoras também são pessoas muito elegantes. São pessoas que curtem isso. Exatamente. Escolhem, gostam. Exatamente. São peças, na grande maioria, em excelente estado. A gente tem muito cuidado no escolher as peças, no separar o que tem que ir para a lavanderia, pregar um botãozinho, consertar um defeitinho. Então, assim, a gente procura oferecer para que a pessoa tenha aquela peça que ela sonhava do jeito que ela sonhava, embora tenha sido usada. Eu vi ali um Glória Coelho, que se você for comprar, você vai pagar uma fortuna, vai acabar não comprando. Fala, puxa, não vou gastar isso agora. Vem num brechó como esse, encontra oportunidade, usa num evento bacana, num casamento, a roupa que você gostaria, com uma marca, com um corte especial e por um valor um pouco mais acessível, digamos assim, porque também é bom, né? Oh, muito bom! Maravilhoso! E outra coisa também, eu comprei recentemente o estoque da liquidação da Iriana. Quando ela terminou lá a coleção, que ela foi fazer o lançamento, eu comprei aquele estoque dela. Hoje não está aqui ainda, mas ele vai estar durante esse período que vai ficar o brechó até o dia 9 de dezembro. Ele vai estar à disposição também para quem quiser comprar. Na Iriana fechou com 70% do valor da etiqueta, né? Foi a última liquidação. Aqui eles estão por 80%. Bom, então até dia 9 de dezembro, Desapega Madame, na Rua Goiás, que número, sim? Número 16. É aqui na primeira quadra da Conselheiro e esperamos vocês.